Deus do signo de Aquário, eu vou fazer a vossa mensagem referente ao mês de dezembro. Lembrem-se, são leituras gerais, podem ou não ressoar com todos vocês ou em tudo com vocês. Retirem da mensagem aquilo que vocês conseguem enquadrar, tudo o resto soltem ao universo. Às pessoas que procuram consultas privadas abaixo do vídeo, encontram o Instagram e o e-mail, que entram em contacto direto comigo e obtêm todas as informações necessárias. Quero também voltar a relembrar do sorteio que está a decorrer até ao dia 20 de dezembro. Todos vocês podem participar, mas têm que fazer a vossa participação no vídeo do sorteio, à qual tem a imagem que diz mesmo sorteio. Quero também pedir um grande favor a todos vocês, e serei muito, muito grata, como sempre, sou grata sempre por tudo. Eu lancei o canal do TikTok e ele está ativo há poucos dias. Aqueles que tiverem interesse também de me seguir lá no TikTok, por favor, façam essa gratidão, essa boa ação para comigo também. Procurem o TikTok. O TikTok também tem o mesmo nome de Spotlight Tarot. Quero agradecer também o apoio que vocês dão incondicional ao canal do YouTube. Gratidão profunda por tudo que vocês têm feito pelo canal, por mim, e realmente por expandirem e ajudarem a expandir o canal para outras pessoas e outras... é quase como se fosse outras pessoas que às vezes necessitam também do conselho, direcionamento divino. Vamos ver o que a espiritualidade vos quer comunicar. Vamos invocar os nossos queridos seres de luz. Lembre-se que a espiritualidade tem o seu próprio tempo e às vezes posso trazer mensagens mais futurísticas, não somente para o mês de dezembro. Meus queridos seres de luz, que trabalhais através do amor, da verdade, da justiça divina, eu vos invoco em nome da Santíssima Trindade, que é Deus Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E em nome do Sagrado Coração de Jesus. Mostrai-me, por favor, tudo aquilo que eu devo comunicar para signo de Aquário. Eu invoco todos os arcanjos, serafins, querubins, mestres ascendidos, para que toquem no meu coração, na minha intuição, e que eu seja apenas o veículo e o canal da comunicação, e nada mais do que isso. Mostrai-me, por favor, tudo aquilo que eu devo comunicar, e em meu nome, e em nome de todos nós, a mais profunda gratidão. Grata por tudo. Gratidão. Vamos ver então, primeiramente, com a vossa carta astrológica. Vamos tirar uma cartinha astrológica. Mostra-me, por favor, Aquário, dezembro. Gratidão. Qual a mensagem, por favor, para Aquário, mês de dezembro, por favor? Mostra-me Aquário, mês de dezembro, por favor. Gratidão. Vocês têm o planeta Plutão. Gente, transformação enorme. Plutão é o planeta da transformação e transformações profundas. Ciclos. Ciclos que se fecham, ciclos que se vão abrir, mas transformações muito grandes, profundas. Mostra-me, por favor, o anjo guardião. O anjo guardião, por favor. Este oráculo é um oráculo cabalístico, por isso os anjos têm o nome hebraico. Eu vou-vos dizer depois o número do anjo, vocês podem procurar mais informação na internet. O vosso anjo guardião é o anjo número 60. Eu vou lê-lo como ele está aqui, mas ele depois no livrinho ele faz uma correção para dizer corretamente em hebraico. Mitzrael. É como se houvesse documentações. Sabedoria, documentações. Gente, eu quando olhei para este livro, eu lembrei-me dos livros acácios. A sério. A jornada que nós fazemos está tudo escrito nos livros acácios. Mas vamos ver o que é que vos querem dizer depois. Mais para o fim, eu leio a mensagem do vosso anjo da guarda. Há novos capítulos a ser escritos na vossa vida. A partir de dezembro, vocês irão escrever um novo capítulo na vossa vida. Um novo rolo vai se abrir.
Por isso a tal o Plutão, que é a transformação grande. Mostrem-me, por favor, como iniciou o mês. A energia de iniciar o mês. O que cruza o vosso mês. As vossas finanças. Amor ou família. Trabalho ou estudos para quem está no ativo. Para quem não está no ativo, avança, como eu sempre aconselho. E o conselho da espiritualidade. Fundo do deck. Vocês têm a carta da verdade. E este deck, a carta da verdade, é olharem a vocês mesmos e ao reflexo que vocês produzem de vocês mesmos. Seja a nível de atitudes, seja a nível de ações, seja a nível de ideias, seja a nível de padrões limitantes, sistemas limitantes, crenças limitantes na vossa vida. É como se vocês tivessem que olhar para vocês e realmente encarar os vossos lados de sombra e serem verdadeiros com vocês mesmos. Arrancar a máscara, a vossa própria máscara, para vocês mesmos. Serem verdadeiros com vocês mesmos. A energia com que vocês iniciam o mês. O carro. E a torre. Ok. Tal transformação profunda, o Plutão. O carro e a torre, gente. Eu vou dar aqui um alerta, mas claro que isto não vai ser para todos. Mas para as pessoas que conduzem, que andam muito de carro ou conduzem carro, algum tipo de transporte, cuidado, porque aqui pode-me indicar acidentes. Isto não vai ser para todos, mas pode indicar realmente algum tipo de acidente, ok? Mas fala aqui de uma mudança profunda. Uma mudança profunda, gente. É como vocês vão entrar o vosso mês. Podem-me falar em mudanças em todos os aspectos da vossa vida, porque o carro ele não fala só em deslocações, em mudanças de casa, ou em mudanças de cidade, ou mudanças de países. Não, é a mudança que às vezes causa... Lembrem-se da carta da verdade, que vai causar e impactar a vocês mesmos. E eu disse que este anjo guardião é como se vocês fossem iniciar ou abrir um novo rolo da vossa vida. Nós vamos tirar a clarificação, não se preocupem. Finanças. Os enamorados. Decisão importante. A nível de amor à família. A sacerdotisa. Trabalho ou estudos. O imperador. E a nível da espiritualidade, a justiça. Gente, a nível da vossa energia, a nível de trabalho e estudos, eu vejo realmente uma liderança de vocês. Um empenho, uma garra até, uma garra. Cuidado às vezes para não serem demasiado... egocêntricos ou demasiado, sentirem-se demasiado bons demais ou demasiados líderes demais, porque já depois já deixa de ser de liderança, começa a ser uma tirania. O que eu vejo aqui a nível do trabalho ou estudo é que vocês tentam encontrar aqui algum tipo de posição a nível de trabalho ou estudo. Finanças, como eu digo, há aqui algum tipo de decisão importante. A nível de amor ou família... pode haver algo aqui a ser revelado ou a vossa intuição vos indica que há algo que poderá não ser exatamente como vocês veem ou sentem ou algo pode surgir realmente de forma inesperada. Há justiça divina, ok? O que não foi certo ou o que não foi correto, o que não foi equilibrado, o que não foi justo, a justiça divina irá repor. Lembrem-se, por isso é que eu digo, cuidado com a lei do retorno. Tudo o que vai, retorna até nós. E eu digo que há aqui uma transformação profunda. Por isso é que há um novo rolo a abrir-se na vossa vida. Mostrem-me, por favor. Clarificação. Mostrem-me, por favor, clarificação. Gratidão.
Vamos ver o que é esta torre e o carro. Como eu digo, há pessoas que fazem muitas viagens ou conduzem, ou que têm algum tipo de trabalho que tenha a ver com deslocações, viagens. Cuidado, cuidado, ok? É um alerta. Mostrem-me, por favor, mas vocês estão-se a mudar realmente, a mudar, a movimentar para uma transformação profunda na vossa vida. Oh, 10 de copas, lindo! Por isso é que eu digo, as transformações podem ser muito difíceis, mas difíceis, dolorosas, mas elas levam-nos muitas das vezes àquilo que nós realmente queremos e necessitamos na nossa vida. Gente, aqui a nível da vossa energia principal, que é a energia com que vocês entram no vosso mês, vocês podem entrar aqui realmente com uma transformação, como eu digo, profunda mesmo, profundíssima mesmo, mas leva-vos a um sentido, é quase como se vos levasse a uma satisfação, a uma realização pessoal enorme. Enorme. É como se nos levasse à motivação, ao movimento de alcançar algo. Aqui até me pode indicar, a nível de relacionamentos, vínculos. Vamos ver o que é que vos diz com o outro tarô. Mostrem-me, por favor, 10 copas e o cavaleiro de bastos. 10 espadas, eu digo que vocês fecham um ciclo. Esta transformação é para vocês fecharem um ciclo de conflito. E às vezes este conflito pode ser conflito externo, trazido até vocês, que vos afeta ao 10 copas, ou o conflito dentro de vocês, entre a vossa mente e o vosso coração. Yeah. Erradicar. Erradicar o conflito da vossa vida. E esta vai ser, olha o sol, e esta vai ser a vossa grande transformação no mês de dezembro, gente. Vocês vão ver as coisas com muito mais clareza, com muito mais precisão. Vocês vão ver as mudanças que vocês têm que fazer em vocês e na vossa vida. Vocês vão tomar esta consciência que têm de tomar uma ação decisiva, concreta, a fim de fechar de uma vez por todas algum tipo de conflito. Seja conflito externo, como eu digo, ou conflito dentro de vocês mesmos. A nível das vossas finanças, que é tal decisão importante, os enamorados. Decisão importante, então um início importante, porque esta carta é quase como se fosse uma carta de vitória. União de vitória. Olha, 4 de bastos. E o Paz de Copas. Gente, esta melhoria das vossas finanças, rei de baixo no fundo do deck. Esta melhoria nas vossas finanças, ou este novo início, ou esta decisão importante, como vocês começam aqui com o 10 de Copas, a transformação muito grande, a finalização de algo de conflito. Eu não sinto que é este 10 de Copas, é o conflito que está aqui. E eu sinto que vocês, a nível das vossas finanças, por aquilo que me estão a mostrar, que há realmente aqui a oportunidade de iniciar algo estável, equilibrado, seguro, ou de trazer até vocês, a nível financeiro, mais segurança, mais estabilidade, mais equilíbrio. Porque há muitas dúvidas ou incertezas, talvez no momento, muita insegurança. Rainha de Espadas, a consciência da tal decisão importante a ser tomada. Oi? E o As de Ouros, lindo. Eu digo que esta decisão importante leva-vos a um início, mas a um início que realmente traz estabilidade, segurança e equilíbrio financeiro. Uma nova etapa financeira. Mas eu não sei porquê, eu sinto que tem a ver com esta transformação que está cá em cima. Tem a ver com esta transformação que está cá em cima. Que para uns vai ser em umas áreas, para outros vai ser em outras áreas, mas há algo que vocês sentem e vão tomar uma decisão rápida, fria, muito lógica, a fim de finalizar realmente um conflito.
Três espadas no fundo do deck. Amor ou família, por favor, a sacerdotisa. Três de ouros. Dois de espadas. E o fundo do deck, o Paz de Bastos. Yeah, vocês vão. É como eu penso aqui, muita, muita incerteza na toma da decisão acerca de, de uma parceria. Por isso a tal sacerdotisa. É como se vocês estivessem ou a tentar seguir a vossa intuição, ou vocês sentem que pode existir algo que vocês não estão a entender nesta parceria, porque é como se vocês sentissem que têm que tomar uma decisão. Lembra-se da decisão definitiva em relação ao conflito? Que este conflito pode ser vosso, como pode ser trazido por outros à vossa vida. E isto pode ter muito a ver com o vosso lado emocional. Porque o dois de espadas é quando a gente sabe que tem que tomar uma decisão. E só não tomou a decisão porque ou há aqui algum tipo de incerteza, algum tipo de falta de clareza sobre esta decisão. Ou é como se quisessem dar mais tempo para entender o que a vossa intuição ou entender o que esta situação vos pode realmente acrescentar à vossa vida. Mostrem-me o que mais, por favor. Paz de baixo novamente. E o Paz de baixo já estava no fundo do deck. Isto pode haver aqui algum tipo de acontecimento, notícia, mensagem, informação que vos pode colocar nesta dúvida, neste impasse. Já? Olha, o louco. E a rainha de ouros. Até me esqueci de ver o fundo do deck. Três de ouro, gente. Isto tem a ver com parcerias que vocês têm a nível de amor ou família. Seja que tipo de parceria for. Aqui pode surgir algum tipo de novidade, notícia, oportunidade, acontecimento. À qual vocês terão que tomar uma decisão, mas uma decisão de risco. Ou vocês sentem que esta decisão implica um certo risco. Daí a tal intuição. Vocês podem estar a lidar com a terra, a rainha de ouros representa a terra, ou realmente alguém que vocês têm algum tipo de admiração, que sentem que é alguém que nutre, que cuida. Vamos mostrar aqui mais algumas, espera aí. Vamos entender um pouco mais o que é isto. O que é este louco? O que é o louco? O que é o louco, por favor? O sol. O sol, o louco e o sol. A rainha de ouros. Paz de copas. O paz de baixo, por favor. Temperança. E o 8 de ouros no fundo do deck. Eu digo realmente que vocês vão ter que... É quase como se vocês tivessem que arriscar na felicidade. É quase como se fosse, o sol e o louco, para mim, ele pode-me representar também outra situação. O de vocês poderem agir de uma forma de ego, de irresponsabilidade. Por isso é que esta mensagem vocês vão precisar de tempo para meditar. A temperança está por cima do paz de bastos. É como se essa mensagem, ou a notícia, ou o acontecimento, ou a novidade que venha até vocês, que vos possa fazer sentir a vontade de arriscar como um louco, baseado no ego, ou e sim daquele sol como um ego. Pede paciência.
Avaliação. É como se vocês realmente tivessem que arriscar na decisão. É não ter a certeza de onde esta decisão vos vai levar, mas sentir que têm que tomar uma decisão. E a decisão para mim é comunicar com esta Rainha de Ouros. Ou aproximarem-se desta Rainha de Ouros. Ou trazer uma oferta a esta Rainha de Ouros. Porque há um trabalho árduo. Olha, eu não digo o Rei de Ouros e o casamento. E o Dois de Espadas no fundo do deck, olha, gente. E foi o que eu senti. O comunicar ou falar ou ofertar algo a quem vocês admiram, a quem vocês têm algum tipo de consideração, que sentem que é alguém estável, maduro, alguém que sabe cuidar, nutrir. Eu vejo-vos a colocar esforço em algo. E este é o tal 10 de copas. Mas vocês têm que fazer aqui uma transformação grande. No conflito. Mostrem-me, por favor, o trabalho, o imperador. 6 de copas, algo vem até vocês para acrescentar. Porque este 6 de copas é algo que vem para acrescentar. E o 7 de ouros. Algo que vocês possivelmente já estavam à luta há muito tempo. É como se fizesse a recompensa. Porque estes 6 copas, esta dama, ela já tem 5 copas. E este senhor traz uma outra copa. É como se esta copa fosse algo para acrescentar, para somar. É como se esta colheita, ou este esforço desta colheita, vocês já obtiveram o imperador, vocês já obtiveram uma colheita, mas é como se viesse algo extra à vossa colheita inicial. Fundo do deck. Vocês têm o 3 de espadas. Vocês deixam uma situação difícil. Ou uma situação de algum tipo de desalento, de desilusão. Porque estas espadas, elas não estão espetadas em ninguém. As espadas estão nos braços, estão entre os braços desta pessoa. E o fundo do deck, olha, o 10 de espadas novamente. Mostrem-me, por favor, a clarificação. Rei de bastos. 3 de copas. Eu digo que a vossa motivação, a vossa determinação, a vossa garra vos leva a algum tipo de celebração e a algum tipo de objetivo concretizado. E é como eu vos digo, a colheita vem até vocês, mas é como se vocês ainda obtivessem algo extra sem contar. Sabem quando a gente faz um trabalho excelente e a gente tem um aumento, certo? Ou a gente espera aquele aumento, a gente tem garantido aquele aumento vem até mim. É como se vocês recebessem aquele aumento mais um extra. É o que eu vos quero dizer. 3 de ouros a nível de trabalho, há realmente a recompensa pelo vosso esforço, pela vossa dedicação, pela vossa liderança. Pode-me também falar aqui com o 3 de ouros em ir atrás de algum tipo de projeto ou assumir algum tipo de parceria. Porque é como eu digo, aquele 6 de copas para mim é um acrescentar de algo àquilo que vocês já têm. Talvez um trabalho extra até, ou um estudo, uma especialidade extra a nível de estudos. Mostrem-me, por favor, a justiça. 4 de copas e o ás de copas. A oportunidade, ás de copas no fundo do deck. Vocês têm ás de ouros, ás de copas e ás de espadas na vossa leitura. A nível do conselho da espiritualidade, é como se a espiritualidade dissesse: há que equilibrar, retificar. Há aqui oportunidades que vêm à vossa vida. Ser justos com as oportunidades que vocês dão ou que vocês recebem. Porque é destas oportunidades que vai depender a justiça divina.
E o tal verter de algo novo. Olha o fundo do deck, as de bastos. Gente, vocês têm os 4 ases em cima da mesa. As de ouros, as de bastos, as de copas e as de espadas. Há aqui retificação. É como eu digo, esta transformação vai ser difícil. E sinto aquele Plutão como uma transformação realmente difícil. E eu acho que a dificuldade é este conflito que está aqui. Eu até vou tirar depois de carta para aquele conflito. Olha, 10 de copas, gente. Acreditem na oportunidade, que às vezes a espiritualidade traz tantas oportunidades à nossa vida e a gente tem dúvidas, tem medos, tem incertezas em relação à escolha. Vocês poderão ter que fazer uma escolha importante que volta a trazer aqui. E as finanças, muitas das vezes, não tem só a ver connosco, mas com as parcerias, com as alianças que a gente faz na nossa vida. Mostra-me que este 5 de bastos. O que é este 5 de bastos? O conflito. Que às vezes aquele conflito é pessoas de fora. Família, amigos, opiniões, comentários. E vocês têm que cortar. Olha, o ermita. Isto tem a ver, olha, 3 de ouros e o 2 de copas. Gente, isto pode haver interferência aqui realmente em algo muito importante para a vossa vida. 3 de ouros, 2 de copas, 2 de bastos e o 9 de copas e o 10 de ouros no fundo do deck. Cuidado com o conflito, porque o conflito pode estar a estagnar. Pode estar a colocar em isolamento ou em solitude. Avaliem profundamente o conflito. Entendam profundamente o conflito. Se tem razão de ser, se realmente o conflito vale a pena ser escutado ou não. É o conselho que eu vos posso dar. A nível do vosso anjo da guarda, que é o número 60, como ainda agora falei. É o Deus do Socorro, o nome Mitzrael refere-se ao Deus do Socorro. Ele pertence aos arcanjos, este anjo é um arcanjo. Ele lê-se assim, Me-sa-rei, Me-sa-rei, porque aqui ele diz mesmo a pronúncia, eu li a carta, mas a pronúncia correta é que está aqui. Porque é hebraico e eu não sei hebraico, gente. Que fala, associação e qualidades, fala dos estudos e do ensinamento, a ajuda, a autoajuda, a cura, o aviso, o conforto, o socorro, a obediência e autoridade, correção e reparação. Aqui até pode falar em recuperação de doenças mentais. Trabalho inteligente. É a reunificação sobre o físico, sobre o emocional, mental e o plano espiritual. Simplicidade. Gente, eu bem digo que este arcanjo, que é um arcanjo, que agora sei que é um arcanjo, ele reúne várias áreas da vossa vida. Por isso é que é a tal transformação do Plutão e a transformação que ainda agora falei aqui, que era o carro. Porque às vezes o carro é transformação em nós, não quer dizer que seja a transformação, como é que quer dizer, em áreas específicas na nossa vida. Apesar que quando a transformação começa em nós, toda a nossa volta e todas as áreas, todas as pessoas ao nosso redor, também sentem esta transformação e são automaticamente também transformados. Ok? Meus queridos, minhas queridas, esta é a vossa mensagem. Enquadrem a vocês, a vossa situação, ao vosso momento. Se sentirem que a mensagem não é para vocês, soltem-na ao universo. O meu muito obrigado, fiquem bem, até à próxima. Obrigada.